Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Tem bom jardim, sua serra, que é paisagem natural. Terra da cana de açúcar, isso eu sempre vou falar. Terra da cana de açúcar, isso eu sempre vou falar. E não deixa a raiz morrer, deixa a cultura acabar. Não deixa a raiz morrer, não deixa a cultura acabar. O Brasil fica mais bonito se falta de destacar. Tem longe a bicho na serra, que é paisagem natural. Terra da cana de açúcar, isso eu sempre vou falar. Esse último dia de festa, aqui na festa de São Sebastião, foi o André Viana. Como é que foi fazer esse show bonito pra Pau D'Alho? Começou meio tímido, público, mas depois lotou. Como é que foi o show pra você? Assim, você viu a chuva, né? Assim, bastante chuva. Deus mandou muita chuva, graças a Deus. Que é sempre bom a chuvinha, de vez em quando é bom. Mas aí, super bacana. Galera, mais segundo ano já da gestão. Primeiro ano passado, fiz sozinho, né? Hoje teve aí eu e Limão. Daqui a pouco o Limão tá no palco. E para mim é sempre bom cantar na minha terra, pessoal maravilhoso, pessoal que curte muito nosso trabalho. Agradeço de montão esse pessoal que valoriza demais o trabalho do André Viana e do nosso grupo, que o fator de ser da terra, mas as pessoas respeitam muito. Né? Nosso CD está aí, graças a Deus, tocando muito toda a região de Pernambuco, Alagoas, Paraíba, e a gente está muito feliz, satisfeito. E agradecer ao Jesus, mais uma vez, obrigado, meu Deus, né, por mais um dia de trabalho. E o pessoal da TV Trapuá, obrigado pela cobertura. Sempre gente boa, Marcelo Mancha. Ó, valeu. A gente espera para o ano de novo aqui em Pau D'Alho, viu? TV Trapuá.
muito bem a festa de São Sebastião desse ano aqui em Pau d'Alho, a banda Limão com Mel. E quem tá aqui comigo é o Batista Lima. Como é que tá a energia para esse show de hoje, para essa galera toda? As expectativas, a energia, uma das melhores, né? Porque a gente deve esse show, com certeza, tá contando os minutos para que a gente possa subir, receber o carinho da galera e devolver em forma de canção. Então, comemorar 20 anos aqui em Pau d'Alho, agradecer o convite de a gente poder comemorar essa festa linda. São duas décadas, né? Iniciando esse ano 2014, esse primeiro mês, com vários shows e todos eles, graças a Deus, sendo bem acolhidos, recebidos e também, principalmente, comemorando, como eu falei, dos 20 anos, a gente comemora, faz uma retrospectiva no show da Limão com Mel, dos grandes momentos, das grandes canções e recorda vários momentos da nossa história. E cada canção é uma emoção diferente, não só pra gente, mas principalmente pro público que tá lá na frente. A gente sente no olhar, percebe no sorriso, no cantar, no aplaudir. É, na verdade, é uma comemoração que não é só nossa, é do público, é do povo, é dos apaixonados, dos românticos, dos fãs da Limão com Mel, os limaníacos. Você falou de muitas canções, tem alguma assim que marca a história da banda, que você acha que nunca pode faltar em nenhum show? Olha, são várias canções que, para falar aquela canção que não pode faltar no repertório, graças a Deus, são várias. Que se a gente for citar apenas uma, o fã mesmo, não é essa, é essa. Cada fã tem a sua preferida. E várias canções aconteceram no decorrer desses 20 anos, músicas de vários álbuns da Limão com Mel, Toma Conta de Mim, Tentei Te Esquecer, Se Amor Não Dá, Por Que Não Vê, E Tome Amor, Homem da Lua, Luz, Câmera, Ação, Veneno, Voltei. Várias canções, e se a gente for dizer apenas uma, o fã diz, não, a melhor que eu acho é essa. Né? Mas se for falar aqui a gente, que o Batista acha que é aquela que não pode faltar no repertório, eu acredito que Toma Conta de Mim, uma das canções que marcou a trajetória da Limão com Mel, foi um dos grandes pilares, né, que seguraram a história da Limão, foi a nova fase da Limão com Mel, os primeiros sucessos, depois veio Toma Conta de Mim, nos deu o nosso primeiro disco de platina na história do forró, na história da Limão com Mel, dois discos de platina, veio também o disco de platina duplo, que foi o Tome Amor, né, em 2004, 2005, veio o Amor de Novela. E são várias canções, mas eu poderia citar uma que é o Toma Conta de Mim, que é uma das músicas que todo show, todos os projetos da Limão com Mel, seja DVDs em concerto, acústico, todos os materiais da Limão com Mel, sempre Toma Conta de Mim, fez parte, né, da trajetória, nunca ficou de fora essa canção. E a mais antiga, que não pode ficar de fora, né, Toma Conta de Mim, é de 2003. Mas eu posso falar também de uma música desde o início da carreira, o primeiro sucesso da Limão com Mel, de 1993, há 20 anos atrás, que foi Um Sonho de Amor, o famoso na, nessa canção. Essa sim fez parte de todos os projetos da Limão com Mel, desde o início da carreira até hoje. Né? Eu falei Toma Conta de Mim, mas foi uma música preparada que fez parte dos projetos de 2003 para cá. Mas Um Sonho de Amor é a canção do povão, que a galera diz, a criança, o fã mais antigo da Limão com Mel, né, canta essa canção como se fosse um sucesso atual. Limão com Mel é conhecido por ser uma das bandas do forró das antigas e é conhecida, muito conhecida pelo seu romantismo. É uma característica própria da banda, quando você escolhe as canções, seleciona, tem que ter amor em todas elas? Com certeza, acho que porque a maioria de todos nós, podemos dizer, todos os músicos aqui, todos os cantores, o próprio dono da banda, o próprio Batista Lima que está falando, nós somos românticos, né? São pessoas que curtem o romantismo. Eu falo por mim, eu cresci desde a minha infância, adolescência, eu cresci ouvindo músicas românticas e eu só gosto de música romântica, seja ela em qualquer ritmo, sertanejo, pagode, MPB, todos os ritmos nacionais e internacionais, eu amo todos eles no estilo romântico. Eu adoro ouvir música romântica porque, na verdade, acho que o sentimento vem mais, o sentimento nos inspira a sentir mais, a viver mais, a criar mais. E isso é característica da Limão com Mel desde o início da nossa carreira, como você falou. E acho que se um dia o Batista Lima tiver de seguir sozinho, um dia eu continuarei falando de amor, aonde quer que eu esteja, né? Em qualquer lugar, seja qualquer um dos músicos aqui, como vários artistas, o Edson Lima mesmo, que fez parte da história da Limão com Mel, saiu da Limão com Mel e hoje tem a Gatinha Manhosa, é uma banda romântica, né? Nunca foge do estilo, que é a essência da gente, o romantismo está enraigado, da nossa essência, foi como nós começamos a trabalhar, as inspirações foram artistas românticos, isso não vai mudar jamais, eu acredito que não. Okay, você pode mandar um beijo para o prefeito de Pau d'Alho, que fez o convite para vocês encerrarem a festa de São Sebastião desse ano? Com certeza, agradecer a Prefeitura Municipal
na pessoa do prefeito, agradecer que nos convidou, que deu esse grande presente para a gente, que é estar pertinho desse povo maravilhoso, estava morrendo de saudade. Agradecer, parabéns, prefeito, por essa festa, por esse convite. Nós nos sentimos felizes, honrados, agraciados de poder estarmos aqui matando a saudade de tanta gente bonita e fazer esse show para esse povo. Fazer, porque quem... Aliás, vamos só mostrar, porque quem vai fazer o show é essa galera linda. TV Trapuá, nosso novo olhar.